Meu Deus, que lua bonita, mano. Sai louca, chora, que lua bonita, mano. Nada, nada. Fala, galera de beleza. Fala, galera do beleza, que quem fala é o soviético. Tira foto que eu cheguei. Tiro o literal, né, porque estamos aqui em Crossfire hoje, dando umas voltas. E eu estou passando pro outro ranking. Que legal. Então, galera, estamos aqui e vamos jogar um pouco. Não sei do que, mas sei lá, vamos nessa. Beleza, galera, estamos aqui na minha loja, pá. Eu sou muito ruim entre esses negócios aí que, tipo, todo mundo é VIP, pá. Eu não sou porra nenhuma. Eu sou só um noob que joga de arma não VIP da loja, pá. Esses negócios. Tô juntando dinheiro pra comprar, né, as dosadas, as KSG, tá ligado? Vou mostrar aqui pra vocês as KSG muito foda, muito hard, muito básicas, cadê? KSG, mas aqui ó, pra ter cadê tiro, mano. Tô querendo muito comprar esse KSG, velho. Olha isso, olha isso, olha isso. Isso aqui é one hit, one kill, pra você ter uma ideia. Véio. Isso aqui você, tipo, dá um tiro, mata. Mas, tipo, não pode ser de longe, né? Que senão, se escapar um tirinho da pessoa, não mata, mas, tipo. Moto fantasma, isso aqui é uma beleza. Você vem aqui, ó. E parça, cadê vocês, mano? Pau. Pau, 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 pau. Pau, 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 pau. Você pode segurar no mouse, você é louco. Foda pra caralho. E ela interrompe o reload também, ó. Aí você tá carregando aqui, tá ligado? Vou recarregar, pera aí. Ah, não. Tá ligado? Entenderam, né? Não, vou matar daqui, ó. Daqui, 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 daqui. Errou! Ué, eu deixei a placa de tiro. Olha lá, ó. Errou! O cara, hein? Errou! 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 Tá miserável. Errou! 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 Da hora, gente. Só que esse já é a pior coisa que tem aqui, tipo, pra chorar, tá ligado? Os caras choram demais, pra ela. É, quero comprar ela, 50 mil GP, mano. Foda pra caralho. Mas então, tipo, eu acho que não é a arma que define um bom soldado. Então vamos aqui jogar um pouco de PD Castelo. Bora, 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 bora. Gente, acho que o que mais vai ter aqui é faca, tá ligado? Faca, eu adoro faca, só que também não vamos negar, eu nubo às vezes, de faca mesmo. Tipo, já matei um aqui, cheguei da hora, mano. Cheguei bem louco aqui, só que tá tudo lagado, que bosta. Nossa, errei. Ufa, tudo limpo. Grande bosta, Zé. Cê é louco, viado. Vai, vai pra baixo, vai pra baixo. Ai, caralho. Nossa, quem perde vida aqui, velho? Ah, pô, o cara matando todo mundo, mano. Ai, que lag, fodeu, fodeu. Tô de lag. Nossa, o cara matou todo mundo mesmo, mano. Cê é louco. Vamos quebrar eles no meio. Essa ideia, mano. Mano, da hora esses negócios. Essas víboras, tá ligado? Positivo. Opa. Que foda, mano. Aqueles caras ali, ó. É aquele bonzão lá. Nossa, mano. Olha os caras aqui no spawn deles. Matou. Seu bosta. Seu bosta. Mano, você já tira a mão do mouse quando você desacredita, tá ligado? Vamos plantar uma bezinha aqui. Ah,
Errou! Filha da puta! Só vem, seus bosta. Errou! Eita, perdi. Nossa, viado, tá louco. Aqui tá top, hein? Ai, meu Deus. Faultmate, faultmate, faultmate. Quero ver alguém defusar essa porra, cuzão. Errou! Vem. Errou! Oxi! Como? Como? Que merda! Vão quebrar eles no meio! Cala a boca, você também. A bomba, olha ali! Cala a boca! Não dá hora, não, não dá hora esse negócio de VIP, a Zíbora. Ela fala português, mano. Pode vir também, cuzão. Errou! Errei. Mata logo essa peste, mano. Você é louco. Pra que tudo isso? Tamo quase lá, gente. Falta só mais um round. Vou matar esse nigga aqui. Finish him! Ah, mentira! Que nobreza! Ah lá, galera. Pelo menos eu tô, né? Mais kill do que death. Que bosta! É uma coisa muito rara aqui nesse mundo. Ó lá, ó. Luta final, galera. Luta final. Põe uma música da hora aí, produção. Já morre, pessoal. Nossa! Segundo kill, já planta, planta. Vai, corre, corre, corre. Já era, isso, bom. Nossa, mano. Você vê essa velocidade, moleque. Surprise, motherfucker! Errou, não acredito! Sua lixo, lixosa. Que lixa? Ave? Proteja minhas costas e sem gracinha. Faz ideia. Salve, galera, então foi isso por hoje. Nossa, mano, os caras lá. Nossa, demais, muito usado, muito usado. Não, mas vai. Só não terminei porque eu pensei que ia terminar ali mesmo, tá ligado? Mas ela perdeu aquela puta. Mas é isso, cara. Se inscreva aí no canal. Porque eu tô precisando de inscrito, tá ligado? Aí necessito de inscrito. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Compartilhe com todo mundo aí no WhatsApp, no Facebook, tá ligado? Se tiver até no Omegle, tá ligado? É nóis, cara. Acho que é só isso, né? É. Beleza, amanhã eu vou editar. Então, galera, eu tô com um ritmo aí de tipo... segunda eu gravo. Que, tipo, eu gravei hoje. Aí amanhã eu vou editar, postar e gravar. Certo isso? É, dia segundo, amanhã, terça, agora. Tá. Terça eu vou editar, postar e gravar de novo. Alguma coisa, sei lá, GTA San Andreas. Eu tava com umas ideias aí de postar GTA campanha, tá ligado? Sei. Quarta, eu vou editar o vídeo que eu gravei terça, eu vou postar e também vou gravar de novo, né? Porque, mano, eu falei aí que eu queria editar, gravar, editar, postar, gravar, editar, postar, gravar, editar, postar. Só que não vai dar certo, mano, acho que vai ser gravar, editar, postar, vai ser um vídeo, dois, três por semana, não vai dar certo. Tem que ser tipo, gravar um... 2, 3, 4, 5 vídeos por semana. Isso vai ser bem mais da hora, cara. Ai, caralho. Vai ser muito mais legal assim. Sei lá. O que seja. Vai ser assim meu esqueminha aí. Você que ficou curioso aí, sei lá. Beleza. Se você quiser copiar também, da hora meu esquema. Bem legal. Pra você que tem um monte de coisa pra fazer. Tipo, tem violão na quinta. Violão, pra você tem que fazer lição de casa toda semana, tá ligado? Lição de casa, lição de casa, lição de casa. E sábado não precisa, só domingo que eu faço. Entendeu? Então, galera, é isso. Mas nas férias eu acho que eu faço, tipo, um dia por dia, assim. Por dia é mais da hora, né?
Porque já tem mais vídeo, tá ligado? É isso, galera. Valeu por tudo aí. Valeu por sua view aí. Acho que é isso, né? Só isso. Beleza, galera. Valeu por tudo aí. Espero que vocês tenham gostado. Valeus, falows e bye. Que bosta.